Pelo menos 100 pessoas ficaram feridas nesta segunda-feira em Kiev, na Ucrânia, depois que uma explosão aconteceu em frente ao parlamento do país. Os manifestantes lançaram uma bomba contra um cordão policial que fazia a proteção do parlamento em Kiev durante a votação de uma mudança constitucional. Cerca de 100 militares e policiais ficaram feridos durante confrontos entre as forças de segurança e um grupo de manifestantes radicais. Dois dos militares feridos estão em estado grave, segundo informações da Guarda Nacional da Ucrânia. A polícia de Kiev informou que o homem que jogou a granada contra os agentes de segurança já foi detido e está sendo identificado. Os embates entre as forças de segurança e os manifestantes nacionalistas começaram depois da aprovação da reforma constitucional sobre a descentralização do país. A medida, aprovada apenas na primeira votação, é um dos pontos dos acordos de Minsk para a solução do conflito nas regiões ucranianas de Donetsk e Lugansk. Os radicais protestam contra um esquema de regime especial de autogoverno em determinadas áreas das regiões separatistas. Embora as emendas propostas pelo presidente Petro Poroshenko não incluírem a concessão de um status especial, os setores nacionalistas as consideram uma concessão inadmissível aos rebeldes. O objetivo do governo é enfraquecer o separatismo e diminuir os conflitos, uma espécie de desafio para uma autossustentação sem o apoio de Kiev. A votação final deve acontecer no final do ano e até lá, Poroshenko precisa retrabalhar suas alianças divididas sobre o tema. Apesar de um cessar-fogo estar sendo violado por bombardeios e troca de tiros esporádicos entre as duas partes, os governos ocidentais veem o acordo como a melhor estratégia possível para a paz e pressionam a Ucrânia a respeitar os termos fechados em Minsk.